Fala aí, galera, beleza? Sou Big Jack, bem-vindos a mais um vídeo hoje aqui com Fallout 4 novamente. E nesse episódio aqui eu já marquei um local que eu estou a fim de ir. Vamos ver aqui o local onde é. Caraca, eu esqueci onde eu tinha marcado. Tá, é aqui no meio do nada. Beleza, tem que falar com o Bob. É uma missão. Cadê? Missões. Beleza, em miscelânea aqui, fale com o Bob. Eu não tenho a mínima ideia de qual missão que é essa. Então, eu acho que é aqui em Good Neighbor. Não sei, então vamos teletransportar pra lá. E é o seguinte, galera. Eu vou fazer essa missão, eu não sei se esse vai ser o último vídeo ou não. Porque no último vídeo, eu tentei dar uma explorada. E aí eu cheguei, consegui até um lugar bacana. Mas, no caso, parece que o Fallout, assim, eu explorei bastante fora de vídeo. E não que tenha sido ruim, porque assim, foi meio repetitivo a exploração. Então assim, eu acho que eu fiz certo de ter explorado. Mas ao mesmo tempo é ruim porque não tem muito mais o que ver no game. E eu não acho que vale a pena... Ih, caramba, precisa de chave. Nossa, mas tá bonito, hein? Sim, quando posso começar? Bem, não é você um eager beaver? If you don't mind a little manual labor and don't ask too many questions, you're in. I'll give you 50 caps to start. Interested? I'm gonna need more to go on here. There's a project I'm working on. A big one. One that could get me into lots of trouble if the wrong person finds out. So a little discretion is called for. I got a delicate. God's going here, you know. You can do better than that. Fine. Take 100 up front. This is just a bad deal. Trust me, there will be much more later on. Just take the 50 caps. Putz, a gente tinha conseguido 100, mas agora só foi 50. Mas tudo bem, né? Eu tenho muito mais cap que isso, então tanto faz. Mas é o seguinte, então, no último episódio eu tentei dar aquela explorada e no final eu vi que não tem muitos lugares assim pra explorar. Então eu... Caraca, abre essa bagaça. Caraca, não dá pra abrir. Desgraça. Aí, boa. Então eu não sei se vão ter assim alguns episódios que vai dar pra fazer alguma coisa. Eu tava pensando em terminar esse aqui. Se a quest for bem legal, claro, eu vou continuar. Mas eu não tenho muita certeza. Porque eu tentei fazer o último episódio aí dando uma explorada. E como vocês viram aí, eu falei, não deu pra fazer muita coisa assim como eu esperava. Mas tipo, vamos jogando aqui, né? Quem sabe talvez dê pra fazer mais alguns episódios. Também se o pessoal quiser, claro, eu faço mais. Mas provavelmente não. E eu tô roubando aqui a casa da pessoa, coitada. Uma porta aqui. Caraca, nossa, tem muito lugar ali. Vamos conversar com ela aqui. Are you gonna tell me what we're actually doing? Look, we're pulling a job here. Big payoff. Taking some things that aren't technically ours yet. If you expect me to work for you, I'm gonna need more information than that. Curious type, eh? All right, I'll spell it out for you. You are gonna be doing some digging. What are we digging for? Buried treasure? You could call it that. But seriously, lay off the questions. The other two are down there digging already. Go give them a hand, will ya? Beleza, então a gente vai escavar. Ok. Mas então, como eu disse, se essa quest for longa e for divertida, dá pra fazer mais episódios, mas eu vou tentar fazer o mínimo possível. Porque eu também não quero que a série comece a ficar chata. E a série do episódio passado eu já vi que não tem muita coisa nova pra mostrar. E caraca, o que aconteceu? Nossa, é um load absurdo, só isso. Então assim, não tem muita coisa que dá pra fazer sem ficar muito parado. Ia ser um saco chegar e simplesmente pegar e fazer alguma coisa meio chata, né? Ih, caraca. Marlux, ok. Vamos matar eles. Caraca, é sério que eu tô errando isso? Como que eu tô errando, velho? O bicho é absurdamente gigante.
Ah, deixa eu usar aqui o... O Vets. Beleza. Vamos ver se eu acerto alguma coisa, né? Ah, até que tô acertando, beleza. Então a gente está exterminando Marlurks. Aí, boa. Ótimo. Ih, caraca. Ótimo não, achei que ele tava morto. Ah, tá, o outro tava morto. Beleza, então a gente vai ter que falar com a tia lá. Só que deixa eu pegar aqui, quebra galho, reduzindo de robô em 15%. Ok, né? O que mais que esse aqui tem? Só carne e casco. Ok, tem uns ovos. Ih, caraca, eu peguei um ovo de Marlurk, velho. What the fuck? Ok. Mas então, como eu havia dito, né, anteriormente, se começar a ficar muito chato, e aí eu acho que vai ficar meio repetitivo e eventualmente vai ficar chato, eu vou parar com a série. Por isso que eu escolhi já falar que esse talvez seja o último episódio. Eu vou dar um sarcasmo aqui. Disgusting. Tough, but somehow slimy at the same time. Well, you stuck around at least. So I guess you're promoted. You get to be my new gun. I think we just need one more guy. An old friend. He'll want a fair cut, but we saw what being cheap got me. That means less caps for me. Yes, it does. There's still plenty to go around in that strong room. Don't you worry. First, I think it's best if you actually see what we're after. I have some things to check on in Diamond City. Head over to the noodle shop there, and I'll meet you when I finish up my business. Beleza, então a gente tem que encontrar o Bobby em Diamond City, que é onde eu estava antes. Então vamos pra lá. A gente tem que sair daqui pra chegar lá. E no caso ela deu aí já uma dica, acho que foi meio sem querer, a gente tá procurando uma caixa forte. Que provavelmente deve ser do ex-prefeito, né? Ou do novo prefeito, quem sabe, não sei. Mas deve ser de... Nossa, me enrolei aqui, deve ser da cidade. Porque uma caixa forte assim é um, sei lá, um negócio meio absurdo pra, sei lá, uma pessoa comum ter, né? Então estou chutando isso. Então vamos dar um teletransporte aqui rapidão pra Diamond City. E, pera, é pra Diamond City mesmo, né? Deixa eu ver aqui. Beleza, deixa eu marcar aqui a quest. Que aí fica um pouco mais fácil da gente achar. Mercado de Diamond City, beleza, já é mais fácil aí de ir pra lá. Mas então, como eu havia dito, né? Se o jogo ficar meio boring assim, eu vou terminar. Porque eu já fiz a quest principal, pra quem não sabe, né? A gente terminou isso daí já faz um tempinho. E a minha ideia era explorar, colocar alguns mods, como eu tenho feito. Só que a exploração do jogo, eu acho que... Pra fazer assim no YouTube, em vídeos, é meio estranho. Porque, por exemplo, eu tenho que ficar indo de um lado pro outro, tem muitos loads. E isso daí afeta um pouco. Só que o pior é que muita coisa que eu faço, no caso, teria que ficar andando. E seria mega repetitivo. Yes, it's me. I have to hide my face in these parts. People like me are loud around here. Now let's get down to business. That big wall of glass looming over Diamond City is the mayor's office. Most people don't know it, but there's a strong room buried beneath. Mayor's just sitting on top of it. And that's our target. The guy has it coming, if you ask me. With how he treats my kind. Maybe he deserves worse. Let's get started. I like your attitude. So, what do you say we make this party a little bigger? I managed to track down my tech guy. His name's Mel, and he is right here in Diamond City. The guy can make a gadget to solve any problem. Thing is, he's a bit locked up right now. You have to get him out of there. I can't just stroll into Diamond City security with this face, covered or not. If you really think we need this guy... Trust me, this is the guy we need. Pick a lock, find a key, bribe the guard. The usual stuff. Just get him out of there. Beleza, então a gente tem que tirar o brother lá da prisão. Vamos pra lá então. Vamos ver aqui onde o tiozão está. Aqui é a prisão?
Ah, ok, nunca vim aqui, mas tudo bem. E no caso a gente vai precisar desse tio aí pra provavelmente hackear alguma coisa. Mas como eu disse, né, acertei, finalmente acertei alguma coisa. É a parada da sede do prefeito, né. E cara, eu tô com uma arma aqui, mas tudo bem. E aí? O que eu faço? Dá pra conversar com esse brother aqui? Vamos tentar conversar com ele. Now here. Can I help you? Do you come here often? Yeah. Just come here to unwind. Nothing more relaxing than a sparsely furnished jail cell. So I'm guessing you're here because you need something from me. Totally unrelated, but I hear that there's an old glitched out Protectron unit back there. Darnes asked me to take a look, but it was a real head scratcher. Couldn't do a thing. Beleza, né? Então, deixa eu falar aqui de novo com ele. Vamos ver aqui se ele tem alguma coisa aqui. Ah, beleza. If so, maybe you shouldn't be announcing it so every guard in Diamond City can hear. Totally unrelated. Beleza, ele já falou do Protector. Então vamos lá. E eu tô armado aqui, mas tudo bem, né? Vou pra roubar uns jets aqui, mas eu não vou roubar nada. E a gente acho que pode andar aqui normalmente, porque no caso nós fizemos alguma coisa da hora, não sei. E os caras respeitam a gente? Não tenho certeza. Estou chutando. Mas tudo bem, então vamos tentar hackear aqui. Caraca, esse treco aqui não tem nada que dá pra gente usar pra tirar algumas palavras. Que saco. Beleza, aqui tem. Não vai ter mais nada? É sério isso? Sacanagem. Caraca. Eu achei que tinha visto alguma coisa, mas não. São só palavras. Isso aqui é especialista, então é mais treta. Mas beleza. Temos um aqui, beleza, eu tinha errado, mas ok. Aqui. Vamos lá. Eu tô passando aqui assim realmente porque às vezes tem algum que eu perco. Então é mais fácil passando de um em um. Aqui vão ter dois, beleza? Aqui tem outro? Não. Ok, deixa eu ver esse. Nossa, mãe, zero, tá. Então deixa eu ver aqui. Cara, podia ser esse? Caraca, não é esse. Deixa eu ver, cinco. Cinco, esse aqui também não vai ser. Deixa eu ver, cara, vamos chutar. Ok, beleza. Eu chutei e consegui. O hacking aqui do jogo é mais ou menos isso, né? Você tem que dar uma chutada. Beleza. Acho que a gente fez aqui. E caraca. Sai do Protector, brother. Não, velho. Não mata ele. Cacete. E aí? Vamos fazer algumas perguntas aqui pra ele. Beleza, então deixa eu falar aqui que eu tô tirando ele. Vamos pular aqui, beleza. Então, não vai dar pro cara ajudar em nada. E esse Protector aqui não fez nada, porque o imbecil do Strong matou o bicho. Tipo, não tem nada aqui que a gente possa fazer, né? Esse controle aqui... Ah, eu tinha que ter escolhido o modo de personalidade dele, eu acho. Sei lá, tanto faz. Vamos ver se dá pra fazer alguma outra coisa aqui. Cara, deixa eu ver se eu consigo falar aqui com o cara. Ih, caraca. Ih, cacete. Nossa, meu, eu matei o cara, velho. Ok, agora eu sou... Nossa, meu, agora eu sou o cara da mina ruim, né? Porque... Minha mira tá boa, zona. Caraca, eu não queria matar o cara. Tipo, eu queria pegar e pular a conversa. Mas tudo bem. A gente matou ali os policiais. Que é meio ruim. Não é o jeito que eu queria fazer. Mas tudo bem. Não tem problema. Vamos continuar aqui. Pegaram você fazendo pra evitar agora esse tio. Tá. Vamos falar aqui com o cara. Ah, tá. Ele quer que a gente fuja. Beleza, então... Estamos fugindo aí com o brother. E aí a gente vai chamar ele pro rolê louco aí de roubar.
E bom, galera, espero que vocês estejam gostando aí do vídeo. Essa missão aqui, embora seja secundária, é bem legal. Esse estilo de missão que eu gosto, assim, missão tipo nada a ver zona, que nunca imaginaria que fosse alguma coisa bacana e tá sendo interessante, né, por enquanto. Beleza, o cara quis fugir, ele realmente só saiu de lá. Tipo, aí ele tá aqui no mato aqui. Bobby asked me to get you out. I bet it was just out of the kindness of her huge heart, right? Nah. That woman doesn't have a patient bone in her body. I wasn't serving a life sentence here. What, she couldn't wait like a day? What's the job? Bobby can fill you in on the details. Yeah, because I'll get so much out of her. Bobby may be shady, but she always pays up in the end. So, I guess I'll get my stuff and head over to her place. Beleza, então a gente vai encontrar os brothers lá na escavação. E a gente tem que voltar aqui. Não. Deixa eu ver aqui. Ponte caída? Não, é em Good Neighbor, né? Acho que é em Good Neighbor. Acho que não é na ponte caída que eu tenho que ir. Acho que é no mesmo lugar que eu tava antes. Mas vamos continuar lá. Esse vídeo, pelo jeito, vai ficar um pouquinho longo. Ele vai ter aí uns 20, 25 minutos, não sei. Não dá pra eu ver aqui quanto que tá. Mas vamos para outro load, né? Tipo, esse é o jeito mais rápido de pular os loads, porque se eu fosse indo andando normalmente ia ter mais load ainda, que é uma sacanagem. Mas tudo bem. Então vamos lá. Acertei o lugar, aqui a gente tem que voltar pro lugar normal. E aqui vão ter dois loads, se eu não me engano. Teve aquele load meio bizarro, estranho, quando a gente foi pra escavação, mas tudo bem. Então assim, eu tava falando da exploração aqui do jogo. É meio lento de explorar e fazer as coisas por causa disso mesmo. Tem muito load, tem muita coisa assim que é vazio, que eu vou chegar e fazer alguma coisa, vai demorar pra caramba. E aí eu acho que fica meio lerdo pra fazer um vídeo assim. Esse jogo seria mais interessante se desse pra jogar numa live, que aí provavelmente conseguiria conversar com vocês ao mesmo tempo que eu jogo, né? Mas não dá pra fazer isso, eu faço vídeos. E aí fica meio parado, por isso que eu tô pensando em terminar a série. Eu acho que assim, eu tô trazendo novas séries, muitas séries também, novas, claro. E aí eu acho que não seria tão sensato continuar com essa série se ela for ficar mais ou menos, né? Came right up to my door and took the job. She takes orders and she's useful in a fight. What more can I want? She seems to have a good head on her shoulders. Maybe we don't burn bridges this time. Yeah? E aí, acho que tem que falar com a Bobby. Bobby. All right, we're all here. Mel, you want to introduce your little friend? Yep. Meet Sonya. This little bot is going to help us move through the earth like a mole rat on jet. Because a robot with no limbs is exactly what you want for your digging operation. What did you expect? A Mr. Handy with a shovel? She's one of a kind. I modified her radio systems to emit sonic pulses at frequencies that can loosen any sediment around. Mel says we'll be able to get to the strong room 10 times faster than just digging. And it's a hell of a lot safer than loading this place up with dynamite. All right, guys, get ready. I'm not completely sure how this place will respond. So, brace yourselves. Sonya, do your thing. Beleza, então vamos ver aí a escavação. Eita porra! Nossa, mãe. Caraca, velho. Ó, óbvio que vão ter bichos, né? Carregar aqui rapidão, beleza. E aí? E cara, o bicho ele solta uma explosão aí que eu não sei se a dinamite é tão ruim assim. Vamos tentar estourar aqui essas paradas. Não sei se eles vêm daqui. Acredito que sim, na verdade. Também, né? Cara, dá pra pegar ali? Cara, eu queria pegar ali a parada, né? Caraca, sai da minha frente. As pessoas passam na minha frente, simples assim, né? Tipo, o cara chega. Ah não, vou passar aqui na sua frente, tomar uns tiros na cara. Mas beleza, né? Toma soco na cara. Caralho, velho, o cara caiu, mano. Vai tá com a bunda no chão, velho. Bunda no chão é foda, né? Mas então, vamos pegar aqui. Nossa, eu não sei como que eu consegui pegar, mas tudo bem. Peguei, né?
estão nessas bagaças aqui. E aí? Vamos lá, tio. Vai, meu filho, vai. Caraca, velho, é sério? Eu tenho que fazer alguma coisa aqui? Tem que trazer o bichinho? Tem que fazer alguma coisa pra cá? Não sei. Aqui não tem nada. Vamos, bichinho. Caraca, esse bichinho ele nem tá aqui, velho. Que merda. Não sei, e aí? Vamos lá, gente, vamos lá. Tá. Vamos lá. Good work on the robot. Very helpful. Thanks. You know, iBots like Sonya aren't easy to come by. She just floated right across my path one day, blasting those horrifying old emergency broadcast announcements like it was fate or something. Beleza, então acho que a gente tem que mandar ele estourar a parada. Não tenho certeza. Caraca, cadê o cara, véi? Mel. Cara, eu quero, como que faço? E aí? Como que eu... Ah, ok. Beleza, o cara tava na frente, eu achei que ele ia fazer automaticamente, igual da última vez, né? Mas não, teve que chamar o cara pra cá, meio estranho. Mas tudo bem, vamos lá, né? Vamos andando aqui. Provavelmente teremos mais Mirelurks, sim. Dá uns tirinhos aí neles. Beleza. Opa, apertei errado aqui. O bicho já foi pro saco. Caraca, velho. Tem uns bichos aqui, mano. Caraca, tá meio forte, né? Ele deve ter pego uma arma automática, isso sim. Só estou com essa arma, se eu não me engano. Deixa eu ver aqui minhas armas, galera. E aí, opa, armas aqui. Cara, é, eu não tenho muita coisa. Tem o Deliverer aqui, entregador. Vamos ver o que dá pra fazer aqui. Dá pra fazer alguma coisa melhor? Não muito. Não dá pra fazer nada muito melhor, não. Então vamos pra Piu-Piu mesmo. E a gente vai atacando aqui. Caraca, velho, esses bichinhos são um saco. Porque, né? São pequenos. Mas a gente usa o Vets aqui. Como pessoas inteligentes. Não... Caraca, não acerta tudo, mas tudo bem. Deixa eu usar aqui, deixa eu ver qual que é o nome da parada, Right Away. Beleza, porque a gente tá com uma radiação meio alta aqui. Caraca, velho, como é que eu tô errando tudo? Não sei. Eu sei que eu tô errando. Eles vão atirando aqui. Mano, o cara tá indo uma porrada, velho. O cara tá metendo soco nos bichos. Esse cara é meio hardcore, né? Mas tudo bem. Aqui, parede. Beleza. Deixa eu ver, aqui não tem nada, né? Ok, a gente tá fazendo uma escavação aqui meio hardcore. Mas ao mesmo tempo também tem um monte de buraco aqui, né? Vamos aqui. Tipo assim, aqui não seria muito... Não seria um lugar muito difícil de ir, né? Aí sei lá. Câmera, tá, tem uma câmera. Ok, né? Então vamos lá. A gente tem que ir pra cá. Teoricamente vai ter o que a gente quer, né? Óbvio que tem bichos no meio do caminho. Uns ghouls aqui. Beleza, a gente vai matando. Ghoul é mais fácil de matar. Caraca, se eu acertar... Nossa, mãe. Mais fácil de matar, né? Deixa eu deixar o cara matando ali. Que eu vi que tinha alguma coisa aqui, um ghoul diferente. Ah, é você. Caraca, é exatamente você. E aí eu peguei... Eu fiquei parado na frente dele, né? Não foi muito inteligente da minha parte. Ih, caraca. Nossa, mãe. Quase que eu morro aqui. Quase que eu morro de novo. É bom não morrer. Deixa eu usar aqui mais um. Deixa eu dar um quick save. Beleza. Esses barulhinhos espero que seja do vídeo, né? Do game, na verdade. Aí, boa. Ô, Strong, você já foi mais forte, cara. Nossa, que piada engraçada. Mas tudo bem. Ah, nem vou destrancar essa valise aqui, não. Não deve ter nada de importante. Mas tudo bem. Opa, pistola. Beleza. É bom que aí qualquer coisa a gente... Nossa, mãe, que tem um monte de Nuka-Cola, velho. É bom que a pistola qualquer coisa a gente usa. Que os bichos aqui são meio diferentosos. Cara, vamos destrancar a porta. Porque a porta, sei lá, né? Às vezes tem alguma coisa. Mas o Strong não curte muito quando a gente destranca as coisas, que é um saco. Porque a coisa que eu curto assim fazer é destrancar, né?
Tipo, chegar e pegar uns itens gratuitos aqui. É bem legal. Basicamente isso. E aí, cadê? É aqui? Cara, agora fodeu, né? Agora zoou, porque eu não estou vendo onde que é. Droga. Será que é aqui mesmo? Não, com certeza não, não pode ser. Tá, deve ser pra cá, né? Faz sentido. Lugar onde eu não tinha ido. Caraca, esse bicho tava sem cabeça mesmo? Estranho. Isso aqui é óbvio, né? Que era. Ih, caraca. É bom sair daqui, né? Esses bichos são meio bizarros, né? Mas tudo bem. Ali deve ter algum, né? Ou não. Simplesmente assim. Ou não. Ih, caraca, não tem mais munição, velho. Caraca, eu gastei tipo 500 munições aqui. Cacete. Os bichos estão bem fortes. Parece que eles estão mais fortes. Vamos ver se a gente consegue pegar o doce. Eu nunca vi alguém pegando doce. Eu também nunca pesquisei, né? Tipo assim, eu acredito que também alguém deve ter pego o doce com um mod, né? Porque, caraca, sei lá, teve gente que eu vi que falou que testou umas 1000 vezes a parada e nunca deu. Nunca deu pra pegar aqui, no caso, o doce. Vamos tentar aqui de novo. Foda que é muito lerdo essa merda. Ele não pega essa bosta, essa porcaria não quebra, velho. Ia ser engraçado, né? Se atirasse lá umas 150 vezes e ele quebrasse. Sei lá. Parede delicada, beleza, vamos lá. Vai, Sônia, destrói essa parada aqui. Mas então, galera, espero que vocês estejam curtindo aí o vídeo, mesmo ele estando um pouquinho longo demais. Mas vamos continuando aí. Esse vídeo vai ser meio longuinho, porque, né? Eu acho que eu não vou cortar ele. Eu não gosto de cortar. Ih, caraca. Caraca, velho, a minha mira tá um lixo. Mas então, eu não gosto de cortar vídeo e eu não gosto de fazer em duas partes, assim, quando é esse estilo assim de vídeo, né? Missão. Eu devia, talvez, se tivesse ter cortado antes. Mas beleza, deixa eu acertar aqui na cabeça. Deixa eu dar um crítico. Beleza, já mato aqui direto. Mais fácil, né? Então, aí eu se fosse cortar, devia ter cortado antes. Mas eu não vou cortar agora. Caraca, bichinhos. Porque acho que não vale a pena, né? Caraca, velho, parece que não pega essa porcaria. Deixa eu acertar esse bicho aqui normal. Mais fácil. Ah, vai, Vets. Acerta essa porcaria. Caraca, velho, é sério, ela deu tipo uns 5, 6 tiros e não acertou nada. Agora não vai acertar mesmo, né, minha filha? Cacete. Caraca, mais fácil acertar assim, mano, sem mirar. Parece que a mira tá errada, velho. É estranho. Sai na frente, meu filho. Mas então, o vídeo tá ficando bem longo aí, mas acho que a gente vai conseguir completar a missão, que é bom. E vamos lá, né? Vamos continuando aqui. Lata de óleo. Essas paradas são meio pesadas. Mas tudo bem. Vamos continuar aqui. Deve ser pra cá, né? Óbvio. É o único lugar, aparentemente. E vamos correndo aqui. Tá, a gente tá chegando bem próximo aqui ao local. Ele já tá mostrando que tá em menos de 100 metros. E vamos aqui. Vamos continuando aqui. Eita porra. Esse aqui é tenso. Cara, cabeça. Acerta uns headshots aí, por favor. Vai, tia. Aê, crita. Crita, tia. Aê, boa. Esse sistema de crítico aqui, eu acho ele meio interessante de você poder escolher. Mas ele também devia ter um crítico padrão dele. Devia ter uma porcentagem. Eu espero, assim, né? Tipo, que esperaria isso, na verdade. Porque é meio estranho você ter que escolher quando você... Cara, cadê a cabeça? Quando você crita, né? Porque, sei lá, não faz muito sentido pra mim, né? Às vezes pra alguém faz, não sei. Ah, deixa eu acertar aqui, normal. Eu ia dar crítico ali, mas não deu. Ah, beleza. Cara de Marlock, nada aqui também. Caraca, tem Reds aqui. Beleza, então vamos continuar aqui. Tá. Cara, o cara tá falando umas coisas ali, mas eu não tava ouvindo, sinceramente. A gente foi pulando aqui, não sei porquê. Caraca, a gente já tá aqui, velho. Só deixa eu checar aqui. Aqui parece... Nossa, eu tô meio perdido agora. Caraca, velho. Aqui parece um lugar meio alternativo. Parede delicada, ah, ok. É ali pra ir. Sai, bicho. É ali que é pra ir. E aqui tem umas coisas estranhas.
Deixa eu checar. Que eu achei que era pra cá o lugar certo, mas não é. Terminal. Deixa eu ver. Opa, controle de porta de segurança. É exatamente o que eu quero. Abrir porta. Beleza. Abra a porta. Pode abrir já. Aí, ótimo. Tá. E aí? Cara, o que será que temos aqui? Bichos. Eu já comecei a ouvir aqui. Beleza, matei ali um lendário. Esse aqui deve ser também. Normal, né? Mas é um bicho. Ok. Ih, caraca. O cara é inchado, velho. Nossa, que bizarro. Nossa, mãe. Olha o tanto de dano que eu vou dar. Caraca, é um... é um milímetro de dano. Eu tô acertando a bunda do bicho, coitado. Mas então... o vídeo vai ficar bem longo, né, pelo jeito. Mas eu não sei o que, que tem aqui, deve ter alguma coisa importante, porque a gente tá acertando a... ih, caraca. Tá acertando a bunda do bicho, coitado. Espero que tenha alguma coisa importante, né, porque eu não tô afim de ficar acertando a bunda de bicho pra não ter nada. Aqui deve ter alguma coisa. Aqui eu sei que tem reds. Cara, aqui parece que tem muita coisa, na verdade. Garrafas de cerveja, porque aqui ela falou que... que era um lugar de cerveja ali. Parede delicada também. Só que ali deve ser algum lugar alternativo. E cara, tinha uns bichos aqui que eu tinha que ver o que eles têm. Sangue radioativo não serve pra nada pra mim. Qual que era o especial? Era esse aqui, não é? Sai da minha frente, cacete. Caraca, mano. Isso daí é um negócio que eu odeio nesse jogo. Os bichos ficam na tua frente, velho. É um saco. O que era o bicho que era especial? Eu tinha um que tinha um bagulhinho aqui. Esse aqui, fuzil de caça, ótimo. Ótimo que aí... ih, caraca, já tô pesado. Beleza, é bom que a gente tá com umas paradinhas aí. Deixa eu soltar esse. Beleza, já deu. Então a gente tem outras armas agora. Deixa eu ver. Tem esse aqui. Pistola de plasma, tá. Fuzil de caça. Pistola 44. Vou usar 44 aqui. Já que temos, né? Vamos usar. Sobe. Aí, ótimo. Explodiu aqui, correto? Corretíssimo. Então vamos continuar aqui. Cara, aqui aparentemente é um lugar alternativo, mas... sei lá, né? Pode explodir. Caraca. Por que que não ativa, velho? Que saco. Esse jogo tá bugado, mano. Que droga, velho. Odeio isso. Quando o jogo tá bugado. E acho que ali é o lugar certo. Que merda. Vamos voltar aqui, galera. Vamos ver aqui outro lugar que eu explodi. Porque às vezes também tem que ir lá. Sei lá, né. O jogo tá cagado. A gente explodiu aqui. Beleza, então o que que temos aqui? Caraca, velho. Temos bichos. Ou droga. Isso aqui é bom ir acertando. Deixa eu usar um Redaway. Beleza. Estamos usando muitos Redaways, porque, né? A gente tá tomando bastante radiação, basicamente. Caraca, velho. Para de me atacar, filha da mãe. Caraca, esse bicho não morreu, é sério? Vou tomar na cara, velho. Ok, estamos perdendo vidas aqui. E aqui não é o melhor lugar para usar a 44, porque talvez eu erre uns tiros. Deixa eu ver, cartucho de escopeta, fita adesiva, tá? Beleza, vamos continuar aqui. Isso aqui é um cara normal, morto. Porta. Vamos usar uma porta. Que dá para outra porta. Que dá para outra porta, quem sabe? Não sei. Parede delicada, ok. Uma parede delicada ali, pelo menos. Cofre. Tá, vamos destrancar o cofre. Porque esse cofre aqui é meio tenso de destrancar. E a gente tá num lugar que teoricamente é alternativo, não sei, é munição. É o que eu queria, né? Tem outra 44, mas eu tô pesadíssimo. Então... vamos lá, né? Caraca, velho. Eu mandei destruir essa... ih, caraca.
Nossa, mãe, ok, né? Eu falei que mandei destruir, ela destruiu. Salvando aqui, salvando, salvando. Beleza, o lag foi do save, galera. Caraca. Caraca, caraca, nossa, 3 tiros em seguida, velho. É sério? Beleza, e aqui tá dando uma radiação do cacete. Não sei porquê, mas tá com radiação. Vamos lá. Isso aqui é um lendário. Cara, não vou pegar isso aqui não, porque... Ah, tem que pegar, que merda. Eu tô super pesado já. O foda é que eu não sei se o Strong tem algum item. Vamos passar os itens. Caraca, sai da minha frente. Sai. Strong. Strong. Vamos lá. Por favor, consiga carregar alguma coisa. Armas. Beleza, então vamos dar armas pra ele. Ok, ele consegue. Fuzil de caça, acho que eu vou ficar. Deixa eu ver vestes aqui, beleza. Então, ok, ele consegue carregar as coisas. E vamos lá. Aqui tem alguma coisa. Tem um bichano. Aí, ótimo. Matando os bichos. Caraca, velho. Isso aqui eu acho que é melhor eu usar a Deliver. Que ela tem mais munição, né? Dá pra eu ficar errando um montão de tiro. Beleza. Caraca, tem uns bichos ali. Cara, tem muito bicho aqui, velho. Fala que esses bichos não estão no nível nenhum, né? Isso aqui é um saco. E eu já tinha ido lá, tinha dado um monte de tiro e não tinha feito nada, mas tudo bem. Vamos continuar pra cá? Eu acho que não é pra cá, né? Mas... sei lá, quem sabe. Espero que seja, né? Porque... espero que assim, né? Espero que tenha dois locais. Aqui deve ser um lugar alternativo que demora mais, infelizmente. Deixa eu usar o outro Railway. Beleza. E aí, cadê o bichinho de luz? Cara, ele demora demais, velho. Ah, ele tá do outro lado. Ok. Magicamente ele estava do outro lado. Vamos fingir que a gente não viu isso. E aí? Não? Ah tá, aqui acho que a gente já passou, certo? Certo, já passamos aqui. E isso é ruim. Porque agora eu não lembro onde que é. Era do outro lado, né? Caraca, velho. Eu não lembro, não tenho noção nenhuma. Acho que não, eu passei por aqui, beleza. Aí a gente veio pra cá. Eu acho. Não. Caraca, galera, estou perdido agora. Agora ferrou. Tá, eu acho que a gente veio pra cá, né? O bolinho. Ah, beleza, a gente veio pro bolinho. Ótimo. Beleza, então acho que estamos no lugar certo. Ok, vamos pra cá, beleza, vamos pra cá. E lá que era o lugar alternativo, na verdade, eu achei que era o lugar certo, era o alternativo. Continuamos. Espero que agora esteja desbugado ali o lugar onde a gente tentou acionar ali a paradinha. Mas não tinha ido. Deixa eu pular aqui novamente pro lugar errado. Beleza, então chegamos aqui, ok. E vamos lá. De novo. Tentando aqui, beleza, corre. Ótimo. Ativar. Caraca, esta bagaça não funciona. Vou conversar com ela. Tá. You can count on me. I'm counting on you to not get... E aí? Sure. Cara, isso aqui não está funcionando. Por que não está funcionando? Desgraça. Não, Bobby. Não quero falar com a Bob, eu quero falar com esse brother. Ah, droga. Ah, meu Deus, eu tenho que falar com você. Como que sai da conversa? Eu não lembro. Ask, tab? Não. Saindo? Caraca, não é saindo. Ah, meu Deus, tem que conversar com a pessoa. Que saco. Por que eu não posso falar com esse cara? Que saco, velho. Essa bosta tá bugada. Aí, finalmente, galera. Finalmente. Ótimo. Aí, beleza. Encontre
com o bando no porão do cofre. Tá, eles estão. Hã? Ah, tá. É ela. Ah, e aí? Porão do cofre. Beleza. E agora? Tem que falar com ela? Bobby. Great. Now my socks are wet. Well, guys, we're right under the Diamond City stronghold. You sure this is the right place? I've been mapping it out, and I think Diamond City should be a little further north of here. I don't have a doubt in my mind. But that's just what I heard. Trust for the boss. I don't know if that's true or not. It's probably not. Right? Well, we can find out the answer. That's right. Let's just get up there. If I'm wrong, oh well, we find another way. We still need a way to get up there, though. Mel, you think your robot will work here? Look at this place. The foundation is already crumbling. One blast from Sonya, and I bet the floor above will come right down. Well, then make it so. He won't want to be in the room for this. Collapsing foundation and all. Good thinking. All right, then. Everybody clear up. Sonya, prepare yourself for a blast at maximum. Beleza, já tô aqui fora. Esperando e tava bugado, o bicho tava demorando demais. Isso que é um saco, né? Quando começa a demorar e lentidão, não sei o que. Mas tudo bem, né? Deixa eu tirar aqui a luz. A luz fica meio bizarra, assim, parece um filme de terror a parada. Beleza, vamos lá. Ótimo, vamos lá. E aí? Tá, o robô já era. Beleza, então deixa eu pegar aqui os itens dele. Beleza, e aí? O que, que temos aqui? Temos um lugar que... Nossa, peguei item errado. Que não parece ser o lugar certo, né? Aparentemente, assim, não é o lugar correto. Cadê a Bobby? Ali. Ótimo, vamos pulando aqui. E aí? Eu acho que aquilo não é o lugar certo, tá, galera? Só pra avisar. Acho que a Bobby tava errada. Porque se o cara tá falando, e o cara é o gêniozão, o bicho mesmo... Acho que ela tá errada, né? Faz sentido. Cofre. Ok, talvez não, né? Mas, sei lá, essa é a minha opinião, né? Porque o cara, se ele é o super gênio e errou o caminho, é meio estranho. Não faz muito sentido. Don't listen to her. Don't know why I left the homestead. What does this have to do with Hancock? Yeah, about that. As Mel guessed, this isn't the Diamond City strong room. I see the rest of you are in the dark about this. Nice, no-nos. You all just broke into Hancock's storeroom. You know, Hancock. The mayor of Good Neighbor. Damn it, Bobby. Listen, guys, I know this isn't what you expected, but there are still a ton of caps on the line here. Help me take her out, and all of it is ours. This is Hancock we're ripping off here. The guy tends to hold grudges. Counteroffer. Just go back into your tunnel, and we can forget this ever happened. Cara, eu vou ficar com Hancock porque... Ele é mais legal que a Bob. A Bob, eu fiz uma missão, ela já tá me fudendo aqui. Mentiu pra cacete. O Hancock, pelo outro lado, né? É um cara de gente boa. You lied to us, Bobby. And you have to pay. You can't do this to me. Ah, o Strong gostou, então tá bom. Beleza, então vamos atirar na cabeça dela. Ok, deixa eu tirar todos as paradinhas. Nossa, bem na cara, velho. Tô tirando bastante aqui na cabeça. Deixa eu dar um crit. Aí, ótimo. E ela é bem fortinha, né? Agora ela tá forte. Agora ela tá fazendo alguma coisa. Mas tudo bem. Antes ela não tava fazendo nada, né? Agora ela fez um monte de coisa. Beleza, terminamos aqui. Vamos pegar as tampas dela. E aí? Ela tem uma submachine gun. Beleza. Conversar aqui com a tia. Tem que subir pra conversar? Beleza. You made the right move. It's
How did you find us? If you think Hancock doesn't know about everything that happens in his territory, you're mistaken. You have to know you guys weren't exactly silent down there. Bobby lied to us. I'm glad it shook out this way. I was itching for a fight. But I guess this works too. Here, take this. A token for doing the right thing. Opa! Nossa, mãe! Caraca, isso é por ter feito a coisa certa. Gostei dela. Hancock will be happy to hear about your loyalty. You should go pay your respects in person. It's best to stay on Hancock's good side. Ok, né? Então a gente completou a cava rasa. Deixa eu falar aqui com o Strong. E é o seguinte, galera. Eu vou fazer o quê? Já que a gente pode falar com o Hancock, eu vou falar com ele pra ver o que ele tem pra falar pra gente, né? Porque, pelo que aconteceu aí, teoricamente ele devia estar bem puto, mas a gente fez a escolha correta. Então vamos falar com ele, mas falar no próximo episódio, só veio aqui rapidamente. Então eu vou terminar aqui o vídeo. Então pô, deem like, deem favorito caso vocês tenham gostado. Se vocês não gostarem, deem dislike, né? Como sempre, vocês não são obrigados a fazer nada. Mas é basicamente isso. E pô, se vocês gostaram do vídeo, né? Que bom. Acho que vai ter mais um episódio então, porque esse vídeo aqui já tá bem longo, na verdade. Acho que deve ter uns 30 minutos, ou talvez mais. Mas é o seguinte, próximo episódio a gente fala com o Hancock e aí vê no que dá, tá? Então, galera, é isso aí. Como eu disse, espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou!